We begin with the cognates on page 220. Practice 1. Pessimista. Dentista. Pacifista. Humanista. Comunista. Socialista. Fascista. Especialista. Practice 2. Otimista, realista, idealista, humorista, florista, linguista, violinista, racista, terrorista, capitalista. Word order vocabulary O seguinte O seguinte o negócio O negócio Doente Doente Marido Marido Cozinhar Cozinhar Part A One o problema é o seguinte. Two. O assunto é o seguinte. Three. O assunto é este. Four. O negócio é este. Five. O negócio é esse. Six. A rua é esta. Seven. Nós vamos fazer o seguinte. Part B. Número 1. Quem sabe isso é a Maria. Número 2. Quem disse isso fui eu. Número 3. Quem chegou foi o marido dela. Número 4. Quem cozinha bem é minha mãe. Número 5. Não, quem está procurando você é o Bill. Six. Não, quem está doente é a Angela. Não, quem quer falar comigo é o Marcos. Part C, Number one. Ela disse que não ia. Não, quem disse isso fui eu. Número O senhor quer falar comigo? Não, quem quer falar com a senhora é a Ana. Número três. A senhora está com fome? Não, quem está com fome é o seu José. Número Ele fala inglês? Não, quem fala inglês sou eu. 1 mais uma vez, número dois, mais duas vezes, número três, mais um pouco, número four, mais nada, número five, mais cinco cruzeiros, número seis, mais alguma coisa, tudo em todo. 1. A. Ela esqueceu tudo. B. Você está com tudo? C. Tudo pronto? D. Combinado. Está tudo combinado. E. Tudo bom? Tudo ótimo. F. Ele perdeu tudo. Tudo. Tudo tudo. G. Tudo em ordem. H. Ele leu tudo. Eu não li nada. I. Ele acha que sabe tudo. J. Antes de tudo, ele é brasileiro.